Velhos conhecidos e uma novidade. A Copa Verde Carbono Zero foi reciclada, com a presença do governador Simão Jatene e do prefeito de Belém, Zenaldo Coutinho. A CBF apresentou o novo formato da competição. Decidimos incorporar na Copa Verde, nessa terceira edição, elementos que são fundamentais para o envolvimento do torcedor. Por exemplo, o cartão verde, o cartão Fair Play, cartão do bônus para o jogo limpo, que é algo que deve crescer muito, inclusive por orientação da FIFA. Nós incorporamos a troca de garrafa PET por ingresso. Nós vamos compensar as emissões de carbono na Copa Verde com plantio de árvores. Nós introduzimos a arara como símbolo, mascote dessa competição, que terá um nome escolhido através de um site pelos torcedores aqui da Copa Verde. O modelo trouxe mais equilíbrio à disputa. Agora são 18 clubes de 14 estados diferentes. Tivemos algumas novidades técnicas esse ano, que foi a inclusão do estado de Goiás, né? Mudança nos critérios técnicos da competição, para a gente dar um pouco de força na competição. O presidente da CBF, Antônio Carlos Nunes, anunciou a intenção de criar a Copa Verde Sub-20 para amadurecer jovens talentos. É pensamento ainda, nós vamos fazer estudos de valorizar mais a nossa região, criando a Copa Verde Sub-20, na tentativa de descobrir valores amazônicos para o futebol brasileiro. A Copa ficou mais verde do que nunca, mas a esperança é de que um time paraense, desta vez, fique dourado. Eu acho que já chegou a hora, nós trabalhamos muito para ter a Copa Verde, que antes poderia ser Copa Norte, mas ficou em Copa Verde, e duas vezes bateu na trave o futebol do Pará. Então nós estamos para a terceira edição. Agora eu obrigado mais do que nunca eles serem campeões. E agora tem o quê? Até o presidente da CBF é paraense daqui, Papaxibé.